Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter aqui de novo no jogo Monster Hunter World Iceborne. Mais uma vez nesse belo jogo aqui. Jogo top, galera! Com mais uma de minhas builds aí pra vocês. Trazendo pra vocês aqui mais uma build de Trans Machado. Uma bela build de Trans Machado para encarar o Zinogre Tenebroso. É a build que eu fiz aqui, aonde eu encaro o Zinogre Tenebroso para dar aquela farmadinha e ajudar a galerinha aí. Então, galerinha, vamos lá. Vou estar falando da build, vou estar mostrando a vocês. Logo em seguida, vamos estar encarando o Zinogre Tenebroso, beleza? Mas antes disso, lembrando a vocês: chinelada no joinha. Não esqueça da chinelada no joinha. Quem puder compartilhar meu trabalho, chamar os amigos para virem conhecer meu canal, se inscreverem. Eu agradeço demais e vai ajudar o canal a crescer. Bom, sem mais churumela, eu tô usando a skin aqui, né? Para quem não sabe, essa skin aqui é o do Kirin, galera. É a skin do Kirin que eu tô usando no personagem. Ficou bem estiloso, né? Essa skin do Kirin aqui tá bonita, hein? Tá bonita. Tem que combinar, né, galera? Eu tô usando uma arma que tem dano de raio. Logo em seguida, eu tenho que utilizar, né, uma skin que também tenha dano de raio, que é do Kirin. E o machado? É o machado que já de raio, galera. Eu tô usando a skin aqui da Anjanata Fulgorante, né? Que também tem dano de raio. Então, nada mais, né? Pra combinar direitinho aí com a nossa build aí. É, galera. Bela build. Tá bem estiloso. Tá bem estiloso. Bom, machado que já de raio é o nosso machado que nós iremos utilizar aqui nessa build. O que que eu fiz de melhorias nele? Ele já vem, os Kijás aqui já vem com 20% a mais de defesa, né? Pra quem não sabe, a única coisa que eu fiz, reforço de vida lá nas Terras Guias, nada mais foi feito. É, o meu ataque tá em 956, tô com uma afinidade ali de 15%, 520 de raio, né? E mais um bônus ali de defesa, dando ali status da afinidade 45%, 580 de raio, a minha defesa está em 1045, 14 de fogo, menos 11 de água, menos 4 de raio, menos 8 de gelo e dragão 28, galera. O que eu estou utilizando aqui é o amuleto tampão, né, nível 4, está no nível 4, manto impacto temporal e os 7 aqui que eu utilizo praticamente em todas as builds de Trans Machado. É esse aqui, galera. São esses 7 aqui. Nessas partes de monstro. Dois de Braquídeos Beta. Dois da Luna Dourada Beta Mais, né? E mais umas perneiras aqui do Garuga. Bom, do Braquídeos temos exploração de fraqueza. Vamos estar falando aqui agora de cada um deles. Duas joias níveis, dois engastes nível 4, um engaste nível 1, né? A arma Luna Dourada Beta Mais, temos aqui Benção Divina aqui, né? Nível 2, o engaste nível 4, um engaste nível 2, um engaste nível 1, o avambraço do Braquídeo Beta Mais agitado nível 2, dois engastes nível 4, níveis 4, Cinturão Dourada Beta Mais. Do Ratinha Dourada, para quem não sabe, né? Esse set. Temos ali Benção Divina nível 3, um engaste nível 4, um engaste nível 2. E as perneiras do Garuga Beta Mais. Temos o quê? Olha o crítico nível 2, engaste nível 4, dois engastes níveis 2, galera. Tá aqui o set que eu utilizo. Vamos para o adorno, os adornos. Infelizmente, o machado que já de raio não tem como pôr adorno. A gente tem que fazer as melhorias na Terra de Guia. Então ele não vem, né, com um adorno de graça ali, infelizmente. Mas que eu fiz? Eu botei no elmo especialista 4, evasão e tampão. E mais pelo tampão para deixar no máximo, né? Evasão tá vindo de graça. Eu botei uma joia de relâmpago aqui também, né? Eu botei também joia dura resistência a dragão, né? Porque o Zinogre Tenebroso ele dá dano de dragão, então eu deixei essa joia aqui para aumentar nossa resistência a dragão. Botei uma crítica 2 aqui também. Mais uma joia de relâmpago nível 1. Duas vitalidade e energizador aqui. Mais uma vitalidade energizadora aqui no cinturão. Joia crítica aqui também no cinturão.
E nas perneiras, já especialista 4, Olhos da Mente 2, né? Olhos da Mente 2 também. E atenuadora nível 2, galerinha. Tá aqui os adornos que eu utilizo. E aqui são os mantos, né? É, desafiante, joia de relâmpago. As habilidades ficaram daquele jeitinho. Olho crítico 6, tampão 5, bênção divina 5, reforço de vida 3, resistência a dragão 3, foco 3, ataque de raio 2, reforço e exploração de fraqueza níveis 2, galera. E agitador nível 2 também. Belezinha, então é isso aí. Agora vamos para o Xenogre Tenebroso. Bora, galerinha. Então vamos lá para vocês verem a build. Belezinha, bora lá e partiu. Bom, galerinha, chegamos nele, Xenogreira Tenebroso, que tá logo aqui. Então a gente já começa já na machada. Machadada. Ele vem correndozinho. A gente continua. E aí, bicho? Para de me dar pancada, bara. Para de me dar pancada, cara. Isso, para aí. Tomando uma rajadinha. Estamos atordoados, mas não tem problema. Bora. Então vem, bichão. Vem, bichão. Belo ataque que nós estamos dando. Ele caiu justamente ali, ó. Resistência dragão, tá funcionando, que é uma beleza. Sentiu, hein? A cutucada, galera, do machado. Ele sentiu aqui a cutucada do machado. Bom, vai se bufar de novo. Vai, meu filho, bufa. Se bufe, Xenogreira. Bufe-se. Nossa, ele tá. Ele tá querendo acertar quem? Bom, deixa eu tomar aqui um pote. Problema dos Xenogres é que eles não param, galera. É complicado, viu? Os Xenogres, né? Tanto esse como o outro. Ele é chato porque ele não para, ele fica rodando, ele pula. Então, de transmachada nesse bicho é chato. Facas. Eu vou tentar pegar ele. Vamos ver se eu consigo. Né? Se ele parar, que eu acho difícil. Bom, cortamos aqui os buffs dele. Pegamos. Pegamos justamente na cabeçona. Vamos lá, vamos continuar. Caiu. Oba. Bom, vamos pegar ele mais um pouco. Boa defesa, galerinha. Resistência é a dragão. Tá funcionando, que é uma beleza. O ataque também tá uma beleza. Xenogreira. Aí, tenebroso. Continua a pegada. Bora. Eu não montei nele, né? Vamos tentar montar nesse bichão.
Bom, é porque aqui é difícil, não tem lugares pra gente cair em cima dele. Então fica meio complicado. Então eu vou partir pra cima. Belo ataque tá dando. Estamos com um belo ataque. Deixa eu ver se consigo pegar ele por aqui. Ah, aqui não tem como. Caiu de novo. Então a gente continua. Tentar agora, galera. Vamos tentar agora. Agora vai. Não foi. Tentar de novo. Tem que montar nele. Ah! Foi de segunda. Aê! Tem que montar no bicho. Até agora eu mantei todos, hein, galera. Aí sim, hein. Dá aquela montadinha básica, né? Pode faltar, poxa. Bora. Ah, me derrubou, né? Deixa ele parar. Pronto, peguei. Vamos lá, bichão. Eu não sei se vai dar pra cortar a cauda dele, galera, porque ele se mexe muito, né? Eu vou tentar. Tentar cortar a cauda dele. Não sei se eu vou conseguir. Vamos ver. Ele se mexe muito. Caiu de novo. Olha a quedinha do Zinogre. Vou tentar ver. Se bufou de novo. Vamos atrás, vamos atrás. Vou tentar cortar essa cauda dele, galera. Pra cortar a cauda do Zinogre, tem uma coisa que eu não sei, galera. Eu tô tentando cortar a cauda dele aqui, mas eu não sei se dá pra cortar a cauda dele. Realmente, eu nunca. Acho que eu nunca fiz isso, não. Eu acho que não corta. Eu não sei. Bom, vamos continuar batendo no bicho. Eu acho que ele já tá no ruim. Não, não tá. Tá aguentando a pancada. Então vambora. Bora, vamos lá, meu amigo Tom. Que na realidade é o Mega Man. Tom que é o Mega Man. Pô, essa parte aqui dá pra derrubar uma parada na cabeça dele, hein, galera. Deixa eu tentar ver se eu consigo. Derrubar essas paradas. Olha, ele tá, acho que tá embaixo de um. Esperar ele vir pra cá. Ele tá embaixo de um. Opa! Derrubou, rapaz. Mas já levantou? Bom, quebrou aí, hein?
tentar derrubar o outro também. Vem cá, vem. Ah, não, ele foi pra lá. Vou tentar ir pegar ele aqui. Ei, me comendo. Não, me saboreie. Ah, para aí mesmo. É, esse aqui acho que não vai dar pra cortar o rabo, galera. Eu acho que eu não sei se. Ih, o Tobi Kadashi também, é? Foi embora. É, tomou tanta pancada ali na cauda que eu acho que não vai dar. Acho que não corta. Vai embora? Bom, agora tá no ruim, galera. Já chegou na caveirinha. Eu vou capturá-lo, né? Como dá pra capturar esse bicho? Eu vou pegar ele aqui na nossa armadilha de choque. Tá aí, galerinha, nossa build. Tá dando um dano muito bacana. Razoável, bacana. Boa resistência. É uma bela resistência. Eu vou capturá-lo bem aqui, ó. Vamos ver se consigo pegá-lo aqui. Botar a armadilha aqui. E esperar o mesmo. Caiu já. Caiu na armadilha. Fechou, galera. Tá aí. Buildzinha antes do Nogreira. Funcionando, e eu estou com frio aqui nesse meio do inverno aqui, essa neve toda. Mais uma vídeo top, galera, para vocês aí. Então, valeu e até a próxima.